Comere pizza aqui, hein? Pizza, pizza, viu, meu querido? Pizza, hein? Takeaway. Takeaway. Yeah, takeaway. This is yours. What's the name of the shop, the young lady? I don't know. No, right. Pizza. Hmm? Pizza. You're in the pizza place, huh? FNR. It's really nice. Very good. Thank you, Pop. Sandra and Dad, are we gonna eat pizza? Look, Sandra, can you show the pizza? Look. Pizza, we're gonna eat pizza, brunch. Eh? Yummy, yummy, say yummy, yummy. Yummy, yummy! Yeah, Sandra's excited, she's gonna eat chips. Look, look, Sandra, show, show. The chips, eh? Look at that, they're gonna eat chips, eh? Yeah, pizza. I don't know, don't look that. Tanya's getting ready for Comere pizza. Are you ready, Tanya? Huh? I like my pizza. Pizza time, eh? Which one is mine? This one here? Yeah. Here? Where's yeah, my pizza? Where are the bill? Thank you. Thank you, Paul. Tanya. Delicious the pizza. Pizza deliciosa. Mmm, yummy. Mmm. Get us a type of pizza. Pizza, pizza. Now we're gonna eat pizza here in the restaurant with my mother and Antonia. Eh? So we're gonna eat the pizza. Have some pizza. Yes. Hey, you, Ricardo, Maria Isabella, Ian, Lee, Antonia. Let me, Antonia. Vamos comer, comer, eh? Comer até morrer. Vamos comer, pá. Vamos ficar a ser uma delícia aqui esta pizza. Thank you.
Thank you.
The cross is so yummy, eh? Princess here, walking in the streets, in the streets of Philippines, my mother as well, me and my two, divine. So, me and my two princesses here, Yeah. Okay. Nice, look at that, the tricycles,
Walking in the street. It's nice, eh? Walking on the street. No. Ricardo is a lucky man. Yeah. And dois princesas aqui, eh? Para carinho, para carinho. Está calor, muito calor também. Tem calor. E tem muita gente aqui a pedalar nas estradas também. Por isso está a cheirar, pá. Toda a gente a pedalar ao mesmo tempo. Faz este cheiro todo, não? Are you mad? António, estás contente? It's crazy. É bom, o meu Ricardo é crazy. Eu já tenho que ficar carinha para patinho. Fica de noite, hein? Era aqueles braços que eles andavam para cá para lá. Se não, os queridinhos me agarrem. In action again. City. Estamos na cidade de Antipolo City. Antipolo City. Senti uma cozinha de chuva. O que é? Cozinhar, cozinhar. Olha para aí. Olha ali. Andar. Ali de camisa Victory. Victory. Victory Mall. Olha o macaco, hein? Corre no fone. Eu vou atrás para um coelho. Brasileira. Manda sal. Andar. Abaixo ver, hein? Vem a virar. Abaixo ver. Thank you.
Felicidade, só conheci depois que eu encontrei você. Estou rindo à toa, sou outra pessoa. Só quem me conheceu antes de você já pôde perceber o quanto mudei. Você veio pra mudar o meu destino. Você, menino, um sonhador, tirou do meu coração a tristeza e a agonia, libertou-me das fantasias e da solidão, transformou meu sorriso em felicidade, com seu sonho lindo e amor de verdade, me mostrou a vida. Amo você, ah, como eu amo. Encontrei no seu abraço e no seu beijo ardente